Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata.
Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata.
Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata.
Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Diabetes abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. O seu like e seu comentário fazem toda a diferença. Vamos juntas crescer e florescer. Que a luz do meu caminho ilumine o seu. Seja o seu melhor eu.